Em meio a essa guerra, eu nasci. A minha mãe entrou no trabalho de parto no meio do tiroteio. Aos 7 anos, meu pai foi assassinado com 2 tiros na cabeça. Aos 12, já era viciado na cocaína. Cheguei a ter 3 overdoses. Aos 16, a minha mãe foi assassinada com 19 facadas. A minha cidade estava situada em meio a toda essa guerra. Era uma zona vermelha e em meio a essa miséria, que já era uma coisa muito difícil, o meu pai abandonou a gente. Em todo esse tempo, quando ele voltou muito mais agressivo. Ele já batia na minha mãe antes de ir embora. Quando voltou pior. E quando eu tinha 7 anos, ele foi assassinado com 2 tiros na cabeça. Quando meu pai morreu, eu via meu pai me chamando de madrugada na porta. Os primeiros anos, a forma era de meu pai. Passou 1 ano e depois já era um vulto preto com olhos vermelhos. E foi aí quando eu comecei a ser abusado por um espírito, quando eu tinha 8 anos de idade. E esses abusos eram tão fortes e violentos que eu amanhecia com arranhões e hematomas no pescoço. E daí em diante, eu viciei na pornografia. Foi aí nesse tempo que eu comecei a me refugiar na bebida, aos 11 anos. Aos 12, eu já estava consumindo cocaína. E, infelizmente, eu cheguei a ter 3 overdoses, quando quase morri. Foi também aí que a gente foi morar numa outra cidade, buscando uma mudança, tanto para mim como para minha irmã, em meio a todos esses problemas. E ele entrou num relacionamento. Ele entrou num relacionamento que era muito parecido com o que ela tinha com meu pai. Se meu pai batia, esse rapaz começou a bater também. E pior, foi pior, porque era muito mais frequente. Ele convidou a minha mãe para pescar. E um certo dia, ela aceitou. Lembro tanto que isso foi um sábado de manhã. Eu estava saindo para a escola. Às 10h30 da manhã, eu recebi uma ligação que ela estava morrendo no hospital. 19 facadas que ela tinha levado no corpo. Ela tinha os braços cortados, o pescoço também estava cortado de um lado ao outro. Os médicos tentaram fazer de tudo para salvar a vida dela, mas 6 dias depois de ela dar entrada na UTI, ela veio falecer. E foi aí quando eu me aprofundei mais, muito mais, nas drogas. Eu frequentava muito bordeles, lugares de prostituição. Eu cheguei a ser tão viciado no sexo que também cortejava as namoradas dos meus amigos, dos meus próprios amigos, dos que andavam comigo. E foi aí quando eu conheci a minha atual esposa. No início também, no relacionamento, era bom. Nós éramos felizes, do nosso jeito, claro. Nós estávamos os dois nas drogas, eu na cocaína e a bebida, e ela na maconha, nos ácidos, no crack. Eu, naquele tempo, já estava querendo mudar. Eu já queria mudar. A gente já tinha 1 ano e meio juntos, quando ela adquiriu uma infecção no pulmão que afetou 80% do pulmão dela. Quando ela adoeceu, eu me separei dela. A gente brigou um dia muito feio, que chegou até o conhecimento da mãe dela, da minha sogra, e a gente se separou. Foi aí quando a minha sogra decidiu enviar a minha esposa para outro país, que foi aqui, no Brasil. Quando a minha esposa veio para o Brasil, ela tinha 5 dias aqui. Lembro tanto que a gente fez uma videochamada. Eu vi ela diferente. Me interessei. Mas a gente continuou falando, até que chegou uma hora que ela falou assim: "Ô Elias, eu não vou voltar mais para a Colômbia." Eu, como assim? Por quê? Porque eu conheci Jesus. Eu lembro que eu ri. Eu ri, perguntei para ela, mas como assim, Jesus, um homem ou o Filho de Deus?
Ele falou, não, Filho de Deus. Eu vi realmente ela diferente. Isso, eu me interessei. Quando eu desliguei, falei, bom, se ela mudou, então eu consigo. E eu quero ir para lá. Já na chegada aqui ao Brasil, eu fui abençoado. Eu fui muito bem recebido por uma parente da minha esposa, que é a tia dela. A gente chegou a morar com ela 3 meses. E nesses 3 meses, ela tomou essa responsabilidade de trazer a gente para a igreja. Com 4 dias de igreja, eu me batizei e abandonei tudo. Parei de assistir pornografia e a masturbação também, deixei isso. Não consumia mais drogas, nem bebia. Foi ali quando, depois de tantas vezes que eu ignorei querer ir à frente do altar, eu fui. E aquele dia que eu fui, eu me ajoelhei na frente do altar e eu falei para Deus que eu já não queria essa mágoa, essa dor, aquela tristeza, essa ira descontrolada. E aquele dia terminou. Aquele dia eu me senti em paz. Tempo depois veio a Fogueira Santa de Israel. Eu queria mais daquilo que eu tinha recebido tempo atrás. Aquele dia que eu me ajoelhei. Eu queria mais, porque não me bastava, porque se antes eu fazia de tudo para sentir prazer, então assim mesmo eu queria para essas coisas boas que eu estava experimentando, que nunca tinha tido essas experiências. Eu fui para o altar. Eu peguei todo o meu salário de um mês e coloquei no altar. E Deus também me mostrou que eu devia entregar o orgulho, a dúvida, o medo, a ira, tudo isso que estava preso dentro de mim. Não só bastava o sacrifício, mas também teria que estar acompanhado disso que ainda fazia parte do Brandon Elias. Eu passei pelo altar, deixei o meu propósito com fé e um tempo depois, e estava falando inclusive com minha esposa na sala de casa, que eu estava querendo o Espírito Santo, que eu queria isso dentro de mim. Depois de ter falado com ela, eu fui fazer uma oração no quarto e eu me derramei. Eu falei com Deus. Eu não entendia muito bem como fazer isso. Tinha tempo já tentando de uma forma ou de outra e não tinha conseguido. Aquilo que o pastor falava, aquilo que eu via no pastor lá em cima do altar, aquilo que eu via na minha esposa, porque a minha esposa já tinha recebido o Espírito Santo. E aquele dia eu recebi, nessa oração no meu quarto. E hoje, nós temos uma vida abençoada, eu e a minha esposa. Somos felizes, nós dois. Tudo mudou. Dentro de casa já não tem mais brigas. Ninguém se agride. Nós fazemos parte de um grupo da igreja, da EVG. Nós somos evangelistas. Além da felicidade e além do Espírito Santo, Deus deu para a gente uma empresa. Nós aperturamos uma empresa. E hoje nós podemos dar esse tempo para Deus. De tudo isso que Deus nos deu, o mais importante para mim é o Espírito Santo. Porque foi Ele que preencheu todo esse vazio. Foi Ele que tirou de mim todas essas coisas horríveis que eu tinha. Até sentimento de homossexualidade. Ele tirou tudo isso de mim. A tristeza, a depressão, a vontade de querer fazer mal aos outros, Ele tirou. Ele é a minha provisão. Ele é meu tudo.